conversa com o meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, no próximo domingo celebraremos a festa de Pentecostes. Durante esses dias nós clamamos com a Igreja, pedindo os dons do Espírito Santo. O dom da sabedoria, da inteligência e da ciência, que tocam em nossa razão, em nosso modo de pensar. Sabedoria para sentir o gosto que Deus pôs nos acontecimentos. Entendimento ou inteligência para nos apaixonarmos pela verdade. Ciência para conhecermos as coisas humanas segundo os critérios de Deus. Pedimos os dons da fortaleza e do conselho. Fortaleza para quando nos sentimos frágeis, limitados. Fortaleza para controlar os nossos impulsos. Conselho para que o Espírito Santo nos conduza no modo concreto de agir, de tratar as pessoas e as situações. Pedimos dons do Espírito Santo que tocam em nosso coração. O dom da piedade para termos um coração bom em relação ao próprio, ao próximo, à comunidade, à família, à pátria e mais do que tudo em relação a Deus. Para não sermos ímpios, mas homens e mulheres pios, pias, quer dizer, piedosos, de coração bom. E o dom do temor de Deus para levar Deus em conta em todas as nossas decisões. Caminhar sempre na presença do Senhor. Os sete dons do Espírito Santo, e sabemos que sete na Bíblia é um número que indica a perfeição. Pedimos esta graça do Espírito Santo, que ela se renove em nós nesses dias e na festa de Pentecostes. Um grande santo padre da Igreja, São Basílio Magno, escreveu sobre a ação do Espírito Santo. Eu quis trazer para este programa este pequeno texto escrito por São Basílio para ajudar-nos a preparar o Pentecostes. Qual é o homem que, ao ouvir os nomes com os quais é designado o Espírito Santo, não eleva seu ânimo e seu pensamento para a natureza divina? Ele é chamado Espírito de Deus, Espírito da verdade que procede do Pai, Espírito de retidão, Espírito principal e, como nome próprio e peculiar, Espírito Santo. Nós ouvimos chamar o Espírito Santo de advogado, de paráclito, consolador, defensor, pai dos pobres. São tantos os títulos com os quais nós nos dirigimos ao Espírito Santo de Deus. Por isso, volta-se para o Espírito Santo o olhar de todas as pessoas que buscam a santificação. Para ele tende a aspiração de todos que vivem segundo a virtude. É o seu sopro que os revigora e reanima para atingirem a finalidade natural e própria para que foram feitas as pessoas. O Espírito Santo é fonte da santidade e luz da inteligência. É ele que dá, de si mesmo, a iluminação à nossa razão natural para que esta encontre a verdade. É o Espírito Santo de Deus, terceira pessoa da Santíssima Trindade, amor do Pai e do Filho, que cultiva e faz crescer em nós essa busca da verdade. O Espírito Santo é inacessível pela sua natureza, mas por sua bondade, ensina São Basílio Magno, ele se torna acessível. Podemos ir ao encontro dele, podemos deixar que ele penetre em nosso coração. O Espírito Santo enche tudo com o seu poder,
mas comunica-se apenas àqueles que são dignos. Não a todos na mesma medida, mas distribuindo os seus dons em proporção da fé. É necessário que nós nos esvaziemos como um vaso que se deixa preencher para transbordar. O Espírito Santo é simples na sua essência, múltiplo nas manifestações do seu poder. Está presente por inteiro em cada um, sem deixar de estar todo em todo lugar. O Espírito Santo se reparte sem sofrer diminuição. Todos participam do Espírito Santo e ele permanece íntegro. À semelhança dos raios do sol, que fazem sentir a cada um a sua luz benéfica, como se fosse para ele só, e contudo iluminam a terra e o mar e se difundem pelo espaço. Assim também é o Espírito Santo. Está presente em cada um dos que são capazes de recebê-lo, como se estivesse nele só. E não obstante, dá a todos a totalidade da graça de que necessitam. Os que participam do Espírito Santo recebem os seus dons na medida em que o permite a sua disposição, a abertura do coração da pessoa, o coração de cada um, mas não na medida do poder do mesmo Espírito Santo, porque ele pode agir em você e em mim e em todas as outras pessoas. Nós não podemos prender, segurar, engaiolar o Espírito Santo, porque ele age em todos os lugares, nas pessoas, na busca da verdade, na busca do bem, dentro da igreja, fora da igreja. O Espírito Santo é aquele que suscita a busca da verdade e a busca do bem. Pelo Espírito Santo, os corações são elevados ao alto, os fracos são conduzidos pela mão, os que progridem na virtude chegam à perfeição. Ele ilumina os que foram purificados de toda mancha e os torna espirituais pela comunhão consigo. E como os corpos límpidos e transparentes, sob a ação da luz, tornam-se também extraordinariamente brilhantes e irradiam com novo fulgor, da mesma forma, também as almas que acolhem o Espírito Santo e são iluminadas por ele, tornam-se espirituais e irradiam sobre os outros a graça que lhes foi dada. Do Espírito Santo procede a previsão do futuro, a inteligência dos mistérios, a compreensão das coisas ocultas, a distribuição dos carismas, a participação na vida do céu, a companhia dos coros dos anjos. Dele nos vem a alegria sem fim, a união constante e a semelhança com Deus. Dele procede, enfim, o bem mais sublime que se pode desejar. O ser humano é divinizado. Justamente porque nós nos tornamos templo, casa onde habita o Espírito Santo, e não podemos entristecê-lo com os nossos pecados, com a nossa maldade. Antes, cabe-nos ter o coração aberto e deixar-nos conduzir pelo Espírito Santo de Deus. Esta luz interior, este sopro mais íntimo que sustenta a nossa vida. É assim que nos preparamos para a festa de Pentecostes que se aproxima. Acrescento uma belíssima palavra do Papa Francisco há poucos dias. O Espírito Santo é aquele que move a igreja, é aquele que trabalha na igreja em nossos corações. Ele faz de cada cristão uma pessoa diferente da outra. Que lindo! E todos juntos constroem por causa dele a unidade. O Espírito Santo é aquele que leva adiante, escancara as portas e convida a testemunhar Jesus.
nós ouvimos a palavra que nós receberíamos o Espírito Santo e seríamos suas testemunhas, testemunhas de Jesus. O Espírito Santo é aquele que nos impulsiona a louvar a Deus, nos induz a rezar, ele reza em nós. É aquele que está em nós e nos ensina a olhar para o Pai e dizer-lhe Pai. Ele nos liberta da condição de órfãos para a qual o Espírito do mundo quer nos conduzir. Ele é o protagonista da Igreja viva. É aquele que trabalha na Igreja. Mas quando não vivemos isso, quando não estamos à altura dessa missão e da missão do Espírito Santo, a fé corre o risco de se reduzir a uma norma moral ou uma ética. Não devemos nos deter apenas em cumprir os mandamentos e nada mais. Isso pode ser feito, isto não, até aqui sim, até lá não. Dali se chega a uma espécie de casuística e moral fria. E o Espírito Santo quer que nós façamos mais. Ele proporciona o nosso encontro com Jesus Cristo e alarga os horizontes da nossa vida. Por isso pedimos com confiança, vinde Espírito Santo. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, no próximo sábado celebraremos solenemente em nossa Arquidiocese de Belém a Vigília de Pentecostes. A partir das 18 horas, no ginásio da Escola de Educação Física da UEPA, na Avenida João Paulo II, teremos a vigília celebrada com a ordenação de 69 diáconos permanentes. Homens que foram apresentados a partir do chamado que experimentaram, apresentados pelas respectivas paróquias, homens que se prepararam com muita dignidade, com muita seriedade, para serem ordenados diáconos. Homens que assumirão de forma especial o serviço da caridade, também o serviço da palavra e do altar, mas a chave do diaconato permanente em nossa arquidiocese é a da caridade. Eu abraço a estes homens, as suas esposas, filhos e filhas, as suas famílias, as paróquias, e eu quero convidar o povo de Deus para que nós estejamos juntos no próximo sábado, a partir das 18 horas, lá no ginásio da UEPA, na Escola de Educação Física, na Avenida João Paulo II. Algumas perguntas que as pessoas nos enviaram. Tatiane Rodrigues, daqui de Belém. Convidei minha irmã para ser minha madrinha de crisma. Ela não é católica. E a pergunta, uma pessoa que não professa religião católica pode ser madrinha de crisma? Tatiane, é bom a gente saber o que é o padrinho ou a madrinha. É uma pessoa que professa a fé católica, é uma pessoa mais madura, que vai estimular aquela pessoa que recebe a crisma, ou se fosse o caso do batismo, estimular a vida na Igreja Católica. Se eu encontro uma pessoa que não é católica, ela pode até ser testemunha de uma celebração do batismo ou da crisma, mas não comporta colocá-la como padrinha, como madrinha ou como padrinho de crisma. Essa figura, padrinho, madrinha de crisma, necessariamente tem que ser uma pessoa que está vivendo com toda clareza a sua fé católica, com todo respeito, com todo carinho à sua irmã. E eu acho que ela pode até estar ao lado de um padrinho ou madrinha que você escolher que seja uma pessoa católica, pode estar como testemunha, mas a função de padrinho ou de madrinha não corresponde a uma pessoa que não professa a fé católica. José Carlos Maia, do Comércio. Muitos dos católicos têm outras tendências religiosas, frequentando Umbanda, Espiritismo, maçonaria. Podemos ter essa prática? José Carlos, o fato de você fazer essa pergunta já significa que essas práticas duplas, elas são incompatíveis
com a fidelidade à Igreja Católica. Sei que a cabeça do nosso povo às vezes fica carregada de ideias vindas do Espiritismo, por exemplo, a ideia da reencarnação. Então, todas essas coisas não correspondem. Eu tenho amigos que são de outras religiões, tenho pessoas às quais eu quero muito bem, mas são pessoas que souberam renunciar a esse chamado sincretismo, que é uma mistura da prática religiosa. Posso ser muito amigo de alguém que é espírita, de alguém que é da Umbanda, ou de outros grupos religiosos, ou de sociedades como a Sociedade Secreta da Maçonaria, que é uma declaração formal da Igreja Católica, que quem entrou na maçonaria não pode receber o sacramento da Eucaristia. E é curiosíssimo, né? A pessoa entra para a maçonaria, a primeira coisa que faz é deixar de se confessar. Justamente porque os princípios sobre os quais a pessoa faz um juramento de fidelidade, sem saber em que está jurando e prometendo, depois as consequências são essas. Quando alguém entra para a maçonaria, exige-se que tenha uma religião. Passa um pouquinho de tempo, a pessoa está vivendo como se Deus não existisse. Chama-se ateísmo prático, porque o proveito pessoal, o lucro, a riqueza e outras coisas passam na frente. Portanto, é bom a gente estar atento para essas coisas, para que nós não façamos confusão na nossa vida. É importante que cada pessoa tenha a sua prática religiosa e seja fiel a ela. Aqueles que são da Umbanda, as pessoas que são do Espiritismo, vamos conviver bem, podemos fazer tanta coisa juntos, mas não vamos fazer esse sincretismo, essa confusão religiosa que traz tanto problema para todas as pessoas. Gualberto Tavares, aqui de Belém. Sou evangélico e minha esposa é católica. Tenho um profundo respeito pela Eucaristia, dom que a minha igreja não professa. Se frequentar a Igreja Católica, posso comungar? Gualberto, existem critérios, porque comungar com Jesus e Eucaristia na Santa Missa significa comungar com a vida da Igreja. Existem algumas circunstâncias especiais em que uma pessoa vinda de outra igreja pode ser extraordinariamente admitida à Eucaristia. Só que isso aqui precisa ser conversado pessoalmente. Eu não posso dar uma resposta genérica. Procure fazer o possível, se desejar, é claro, para procurar-me, para nós termos uma conversa a respeito da sua situação. Eliane da Costa, aqui de Belém. Por que Belém foi escolhida para o Congresso Eucarístico Nacional? Foi uma atitude muito bonita tomada pelo povo, pelo Conselho da Arquidiocese, durante o tempo em que a Arquidiocese estava sem bispo. Chama-se período de sede vacante. O administrador diocesano era Monsenhor Cid. Naquela época, a Arquidiocese se ofereceu para sediar o Congresso Eucarístico Nacional. Eu me lembro que eu era arcebispo de Palmas e quando foi apresentada a candidatura de Belém, 2009, eu inocentemente votei a favor, estou brincando, é claro, mal sabendo que algum tempo depois seria eu nomeado arcebispo de Belém e deveria assumir a preparação do Congresso Eucarístico Nacional, o que faço com muita alegria. Então o motivo foi por causa dos 400 anos da evangelização da Amazônia e 400 anos da cidade de Belém. A partir daí foi feita a proposta à CNBB e aceita pela Assembleia dos Bispos. Lúcia Leão. Qual a diferença entre o diaconato do padre para o diaconato do homem casado? Diferença da ordem nenhuma. O diácono que recebe o diaconato chamamos transitório, na preparação para a sua ordenação sacerdotal, ele recebe a ordem do diaconato para o serviço, deve exercê-la
junto do padre, do bispo, junto da igreja. O diácono permanente, ele recebe, pode ser também um homem casado, como esses que nós ordenaremos neste próximo sábado, recebe a ordem, deve viver a dupla sacramentalidade, o sacramento do matrimônio, que é prévio, e o sacramento da ordem no grau do diaconato. Mas o exercício é o mesmo. O diácono vai pregar a palavra de Deus, vai presidir as exéquias, vai presidir as celebrações do matrimônio, pode administrar uma área da paróquia, vai se dedicar à caridade e daí por diante. Mesmas coisas que o outro diácono transitório também pode fazer. Mas o diácono permanente ele faz de uma forma mais estável, porque ele não vai depois receber um outro grau do sacramento da ordem. Caroline Aguiar. O Papa Francisco falou que o cristão deve se envolver com a política. Qual a recomendação da Igreja para este momento político que vivemos? Eu penso que muita prudência, sabedoria para dar opiniões, cuidado com as palavras, deixar um pouco, como o povo diz, a poeira baixar, para ver a situação. Estamos numa época extremamente confusa em nosso país. Depois, Caroline, quando você falou de envolver com política, eu penso que muitos cristãos e cristãs terão desejo de se candidatar a cargos políticos e é muito bom que façam isso, mas que sejam cristãos e cristãs leigos, não sacerdotes. Sacerdotes não podem se candidatar a cargos políticos e se o fizerem, tem que deixar o exercício do ministério sacerdotal. Por falar em ministério, quando alguém é ordenado, não é pergunta que me mandaram, mas eu aproveito para esclarecer. Alguém é ordenado diácono. Essa pessoa vai ficar naquela ordem, a não ser que eventualmente venha a ser ordenado sacerdote. Quando alguém é ordenado sacerdote, nunca vai voltar para o diaconato. Notícias absolutamente sem fundamento, que correram pelos meios de comunicação, fazendo referências a um determinado sacerdote que deixou o ministério sacerdotal, dizendo que depois ele poderia voltar como diácono. Eu não sei de onde se tirou isso. Certamente para plantar alguma notícia, alguma provocação. É bom saber que se um sacerdote deixou o ministério sacerdotal, se ele pede a licença da Santa Sé, depois o Papa pode dar autorização para ele se casar, mas não vai exercer mais o sacerdócio. Né? Vamos imaginar, como já tivemos várias situações, sacerdotes que por um momento de fraqueza deixaram o sacerdócio, mas não se casaram, depois de um tempo fizeram um processo de arrependimento, um processo de revisão da vida, podem até exercer o ministério sacerdotal, porque ele é padre. Mas isso quando a pessoa faz todo um processo de revisão de vida. Quando alguém, sem a licença da Santa Sé, contrai o matrimônio civil, então bloqueia definitivamente qualquer possibilidade de exercício futuro do ministério, quando pudesse passar por eventual arrependimento, porque já se comprometeu com uma outra pessoa e tantas vezes já constituiu família. Cláudia Macedo, de Abaetetuba. Existe uma passagem que diz, em Lucas 23, 29, estão chegando os dias em que se dirão felizes as estéreis, os ventres que jamais geraram, os seios que nunca amamentaram. O que quer dizer essa passagem? Essa passagem é uma forma figurada para dizer situações muito difíceis, muito complicadas, de perseguição, de sofrimento, apenas isso. Né? São expressões fortes da linguagem semita para dizer, olha, o aperto vai ser grande. Só quer dizer isso. Irmãos e irmãs, desejo que todos vivamos bem esses dias de preparação para o Pentecostes. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.